Fala pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Alfamotos. Para você que não me conhece ainda, eu sou o Flávio da Costa. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um detalhe simples que pode lascar a vida do seu motor. Então fica comigo até o final do vídeo que a gente vai ver isso agora. Bom pessoal, eu tô aqui com um cabeçote de Titan 160, a moto super nova, super conservada. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês a quilometragem que esse motor rodou. E vou mostrar também um detalhe que infelizmente causou aqui um prejuízo pro dono da motocicleta. Isso é muito comum acontecer, principalmente quando a pessoa tem o hábito de ficar cortando o giro, ficar estourando o giro, como a gente conhece, da motocicleta, e pode causar esse tipo de problema. Nesse caso aqui, pessoal, a gente teve a quebra do guia de admissão, guia de válvula. A gente tem dois guias nesse motor, tem esse aqui, ó, que é o guia de escape, esse camarada aqui. Esse aí tá inteiro, mas o outro, aqui o guia de admissão, quebrou. Aqui tá o pedaço dele, ó. Estragou também o retentor de válvulas, porque ele ficou batendo aqui dentro, ficou solto aqui dentro do cabeçote. E o que isso aqui causou, pessoal? Pelo fato do guia ter quebrado, o que vai acontecer? O óleo vai passar por aqui, pelo furo do guia, vai ser queimado lá no pistão, na cabeça do pistão. Danificou também o retentor, apesar que o retentor aqui com o guia quebrado não ia fazer muita diferença, mas vocês podem ver como ele ficou. Ficou todo achatado, todo amassado aqui. Isso aqui trabalhou batendo muito tempo. Ele é dessa forma aqui, ó. O retentor serve para fazer vedação do óleo, para não passar pela haste da válvula e vir aqui para a cabeça do pistão, no caso para a câmara de explosão. Esse guia quebrou, pessoal, e o que aconteceu? O óleo sumiu por aqui, porque o óleo passava, o motor queimava esse óleo e a motocicleta rodou com nível de óleo baixo. O que causou aqui foi o seguinte. Não sei se vai dar para ver na imagem aqui, mas a gente tem vários riscos aqui no cilindro. Por falta de lubrificação, porque o motor trabalhou sem óleo. Aqui dá pra gente ver melhor, ó. Tá dando um pouco de reflexo, mas dá pra gente ver os riscos, que se estende aqui até o topo do cilindro. O motor trabalhou sem óleo, riscou aqui a parte de cima e a moto começou a dar fumaça. Não foi pelos riscos do cilindro, tá pessoal? Isso aqui, os riscos do cilindro foram causados pela falta do guia de válvula. Por isso que prejudicou aqui o cilindro. Uma causa muito comum para esse guia quebrar, não só o guia quebrar, mas também para a gente ter empenamento de válvulas, é o estouro de giro. Quando a pessoa liga a motocicleta, acelera até atrás e fica cortando o giro ou tirando o giro, como muita gente fala, do motor. Isso aí pode ter causado a quebra desse guia, o que comprometeu todas as outras peças aqui do motor. O que vai acontecer aqui agora? A gente tem que fazer uma retífica desse motor. Não tem muito o que fazer, porque se eu só apenas substituo esse guia quebrado com um retentor de válvulas, coloco tudo novo, mas o cilindro está arranhado. O que vai acontecer então? Quando a gente funcionar essa moto, o óleo vai passar pelo pistão, que é esse cara aqui, pelos arranhões que a gente tem aqui no cilindro, e a motocicleta vai continuar dando fumaça da mesma forma, o que vai comprometer mais ainda o motor, porque ele vai rodar com o nível de óleo cada vez mais baixo. Então é um detalhe simples, tá? Uma coisa muito simples, mas que infelizmente causa um dano muito grande, ou seja, um guia quebrado, retentor estourou, guia quebrado, comprometeu aqui praticamente a parte de cima do motor inteira. Felizmente, essa moto deu uma espécie de um barulho, parecido com válvula batendo, que na verdade era o guia de válvula que trabalhava subindo e descendo de acordo com que a válvula subia e descia. Esse guia trabalhava batendo lá dentro e causava esse determinado ruído. A gente desmontou para ver o que estava acontecendo com esse barulho e deparamos com esse guia quebrado, que causou aqui todo esse prejuízo na motocicleta. Então pessoal, se você gosta de cortar giro, estourar o giro da motocicleta, muito cuidado, tá? Principalmente com a moto fria.
liga ela e já acelera total. Muito cuidado com isso aí. Muita gente vai falar, eu tenho minha moto há 5 anos, faço isso direto e não teve problema nenhum, beleza. Mas quando der problema, pode ter certeza que o prejuízo vai ser grande. Muita gente pode criticar também, a gente está falando isso aqui, tirada de giro. Eu nem deveria falar esse tipo de coisa, tá? Porque a gente ganha dinheiro com motocicleta estragada. Mas o que eu quero passar aqui é o seguinte, uma motocicleta com 14 mil quilômetros, pouco mais de 14 mil quilômetros, e já está dessa forma aqui. Outras pessoas vão falar, mas a moto é fraca, a moto não sei o que, a moto não aguenta como as de antigamente. Pessoal, hoje em dia, infelizmente, a gente sabe que tudo é um pouco mais fraco que antigamente, né? Mas alguns detalhes também comprometem. O pessoal fala que a moto é fraca, mas não conta o que faz com a motocicleta. Então, a pessoa fica estourando o giro, fica forçando marcha, fica dando reduzida, tiro. Muitas vezes o pessoal tem hábito de desligar a ignição e ligar novamente para dar aqueles pipocos para o escapamento. Então, é um conjunto de erros que pode comprometer a vida útil do seu motor e te dar um prejuízo. Bom, pessoal, eu vou ligar a ignição para a gente ver o KM que essa motocicleta rodou e já teve esse prejuízo. Então, é uma moto super conservada, mas que infelizmente já teve esse ocorrido aí, ó. Bom, isso aqui, pessoal, não é desgaste prematuro do motor, tá? Isso aqui foi um defeito causado, que aconteceu isso. Vocês viram lá o guia quebrado. Essa moto teria potencial para rodar pelo menos 80 mil quilômetros, tranquilamente, se tivesse sido usada corretamente, mas infelizmente isso aconteceu. Está piscando aqui a luz da injeção porque tem alguns sensores do sistema de injeção ali embaixo que estão desconectados para a gente remover a parte cilíndrica cabeçote, por isso que está piscando. Bom, e se você não adquiriu o nosso curso ainda, Oficina de Excelência, o link está aqui na descrição do vídeo, primeiro link aqui da descrição. É um curso para quem quer montar o seu próprio negócio no segmento de oficina, segmento de mecânica. E lembrando também 30 dias de garantia a partir da aquisição. Se você não gostar do curso, seja qual for o motivo, você não quiser mais, pode pedir o seu reembolso que a gente devolve o seu investimento numa boa, beleza? Então é isso, um grande abraço e te aguardo no próximo vídeo.